Agora, a participação da Ana Zampier, que vai trazer detalhes sobre o defeso do caranguejo. Aninha, muito bom dia, seja bem-vinda ao BDL de hoje. Bom dia, Pierre, e a você que nos acompanha. Olha só, notícia especialmente aos amantes de caranguejo. Isso porque hoje, nesta quinta-feira, é o último dia para você que quer consumir ainda, quer apreciar um bom caranguejo. A partir de amanhã, na sexta-feira, começa então a proibição, o período que é chamado de defeso do caranguejo uçá, que é a espécie consumida aqui, né, no litoral do Paraná e em todo o estado. O que acontece, né? A captura e a comercialização desse crustáceo estava permitida desde o dia 1º de dezembro, por meio de uma regulamentação que é dada pelo IAT, o Instituto Água e Terra. E agora a gente entra no período de defeso, que é quando as espécies entram para suas reproduções. Então é muito importante esse período, que ele seja respeitado para que a gente possa ter a reprodução. E a gente está falando da preservação dessa espécie, de gerações futuras aí do caranguejo uçá. Inclusive, viu, Pierre, a comercialização, a venda, o consumo pode gerar algumas consequências, né? A gente tem o descumprimento de uma portaria também regulamentada pelo IAT quando isso acontece, e aí a gente pode ter algumas multas para essas pessoas que descumprirem esta regra, portanto, este período. Caranguejo que foi muito apreciado não só no litoral do Paraná, mas em todo o estado, desde o dia 1º de dezembro. Normalmente, todos os anos, a gente tem cerca aí de 3 meses que é permitido esse consumo. E aí fica a dica para você que ainda não comeu ou quer garantir aí o último dia nessa quinta-feira, ainda dá tempo. A partir de amanhã entramos no período de defesa, viu, Pierre? Volto com você aí do estúdio. Obrigado, Aninha, pela informação. Pois é, né? Quem ainda não comeu, tem até hoje, depois disso, não tem mais a possibilidade nesse ano, só na próxima temporada.